E cá estou eu e a minha assessora, cinegrafista, fotógrafa, tudo junto, prontas para o nosso próximo destino. E qual será, Cleide? Não era para falar, gente, era surpresa. E a questão é, será que tomaremos um banho de chuva hoje? Já estamos chegando, gente, no destino. E a chuva também. Espia, bem no meio da estrada, a ponto de ser atropelada. Vem, Cleide, cuidado. Olha a situação que eu já me encontro. Eles estão querendo me pegar. Fala, galera. Aqui é a Verena do Vem Próximo Destino. Cheguei na minha cidade, Verde Verena. Tô brincando. Eu tô aqui em mais um destino da série O Melhor do Interior, onde eu dou dica pra vocês de lugares e pontos turísticos no estado de São Paulo. E a minha parada de hoje é no distrito de Varpa, da cidade de Tupã, onde eu vou compartilhar com vocês várias coisas. Por que que eu escolhi Varpa? Simplesmente porque ela reúne história, cultura, lazer e contato com a natureza. Bora conferir que eu vou contar tudinho pra vocês o que tem pra fazer em Varpa. Vem comigo! Gente, acabei de chegar aqui no centro do distrito de Varpa. Olha só, o lugar é bem tranquilo e sossegado e eu estou aqui para contar para vocês um pouquinho da história desse lugar. Os letões que vieram lá da Letônia, que é um dos países bálticos, né, lá do lado da Estônia e da Lituânia, vieram para o Brasil em 1890, mas fundaram esse distrito aqui no interior de São Paulo em 1922. Eles vieram para cá porque eles estavam fugindo de uma perseguição religiosa. Então, como nós podemos ver aqui, nós temos uma arquitetura que ainda é mantida com as tradições e a cultura leta, e também ali há um ponto de ônibus que eu vou mostrar para vocês em detalhe, que é bem charmoso aquele ponto e bem legal. Se nós formos ver pesquisas hoje, são mais de 20 mil brasileiros de origem leta, ou seja, a cultura deles ainda se mantém viva aqui no nosso país. Nosso Brasilzão é bom demais, né, gente? Ele acolhe o nosso país, pessoas do mundo inteiro. Então, acolheu os italianos, japoneses, alemães, que está mais para o sul do país. Aqui no estado de São Paulo é mais forte a cultura dos italianos, né, quando vieram para as plantações de café. E também o nosso Brasil recebeu com muito carinho e de uma forma aconchegante os letões. Então vamos ver mais um pouquinho sobre esse distrito que é rico em história e cultura. Olha que bacana aqui o ponto de ônibus que eu falei que ia mostrar para vocês em detalhes. Olha essa casa aqui também. Deixa eu virar aqui e mostrar para vocês. Varpa também é bem famosa pela produção de mel. Então tem mel fresquinho, delicioso, e eu vim aqui no Rancho dos Defumados, que além, né, do mel, tem também alguns produtos defumados. Vamos dar uma olhadinha. Já me deu até fome. Olha aqui, quanta opção de defumado, tudo produzido, fabricado aqui. Ali estão as geleias caseiras, olha que delícia. E aqui nós temos mel. É um fresquinho, gente. Olha que delícia. Bom demais, hein? E as geleias caseiras tem aqui, ó. Tem de framboesa, jabuticaba, pimenta. Isso aqui com queijinho, hein? Amora. Nossa, deu até água na boca, hein, gente?
Olha quem nos recebe aqui na estância. Olha aqui o pavão albino, pavão, gente. Que é lá. Azul, esse é o macho ou a fêmea? Macho, eles são novos. Esse é o macho. Encontrei, galera, um ponto turístico aqui em Varpa, que é o contato com a natureza, a tranquilidade e o sossego. O seu Carlos recebeu, que é o proprietário aqui da estância, Crucles, muito bem. E ele explicou pra gente que para passear, para fazer uma visita, assim, não ficar o dia todo, ele cobra R$10. Já para o pessoal que quer passar o dia das 8 da manhã até as 8 da noite, o valor são R$20. Então, assim, é um lugar gostoso para curtir com a família, tranquilo, tem o lago, como vocês puderam ver aí nas imagens. É um lugar super gostoso aqui no distrito de Varpa. Então, eu estou mostrando para vocês o que o interior do estado de São Paulo tem de mais bonito, mais natural. E durante essa pandemia, é uma opção para ficar ao ar livre, né? Segundo ele, aqui esse espaço também é alugado, né? Para o pessoal fazer evento, casamento, festas e ensaios fotográficos também. E ele me falou que tem mais de 30 espécies e tipos de frutas aqui. Eu quero ver, hein, seu Carlos, quais são essas frutas. Eu já vi jabuticaba ali em cima e agora eu vou procurar mais fruta aqui que eu quero provar um pouquinho de todas. Seu Carlos falou assim, você quer conhecer o abio? Eu falei, quem que é esse tal de abio? Aí ele deu risada e falou que é uma fruta exótica. Eu não sabia nem que existia essa tal dessa abio. Tô falando pra vocês que eu aprendo com esses meus vídeos. Olha aqui, agora aprendi uma nova fruta. E aprovou, mãe? Gostosa? Delícia. Olha, docinha mesmo? E se você chegou até aqui nesse vídeo, eu vou te lembrar de uma coisinha e vou te convidar, inclusive. Se inscreva aí no canal, ative o sininho para ficar por dentro de toda a dica de turismo que eu tenho compartilhado aqui. Então envolve informação sobre viagens, intercâmbio, turismo, lazer e tudo mais. E também, deixa aí o seu comentário, a sua curtida, ficarei muito feliz e vai me ajudar bastante. E se gostou também do vídeo, já encaminhe para um amigo, para quem esteja interessado nesse mundo e nesse ramo do turismo, que eu tenho certeza que esse vídeo vai acrescentar muito para as pessoas. Então já encaminha aí o vídeo e bora conferir mais. Que é obra de arte da natureza mesmo. Aqui uma nascente, dá para tomar água diretamente aqui, limpinha. E olha, ela segue aqui embaixo e vai até lá. Olha que sensacional, aquela ali é outra represa. Lá vou eu numa pinguela natural. Será que eu dou conta? Sou bem daquelas que gosta de cair, sabe? Nos passeios. Uhul! Aqui é uma massagem natural. Dá pra sentar ali e deixar a água cair nos ombros, nas costas. Olha que delícia. Partiu trilha aqui pro meio da mata. Começou a chover, agora a gente vai dar uma pausa aqui, ó, no turismo. Olha, gente, isso daqui são os peixinhos, aqueles que ficam tirando a nossa frieira, sabe? Isso aqui é terapêutico, olha lá. Para vocês fazerem a reserva, não tem acomodação, tá? É só para passar o dia mesmo.
Eu vou deixar aqui na descrição desse vídeo todos os contatos que vocês precisam ligar para reservar o dia. Porque como estamos passando por uma pandemia, tem um limite, certo? Que ele está recebendo aqui, o número de pessoas, para que não haja aglomeração. Então, além de lazer, turismo, nós também temos história e cultura. Esse daqui é um museu com antiguidades, objetos de muitos anos atrás. Olha só que legal. Tem peça aqui de mais de 100 anos. Tem. Olha aqui uma mala. Eu já quero uma dessa. Adoro mala para viajar. E das antigas é difícil de encontrar, hein? Olha a data. Ela foi cadastrada como táxi em Tupã. Essa data, ela é mais antiga. Que sensacional. Essa charrete aqui, ó, é registrada de 1963. Já vem com uma mala aqui que eu tô doidinha para pegar para mim. Não pode, né? Não. Não, faz parte do seu museu, tá bom. Deixa aqui. Esse latão é, olha, você pode... Da Sociedade Dinamarquesa? Isso, tem a foto, dá pra tirar foto. Pura história, olha isso. Ai, quem quer ouvir uma música, olha a vitrola. E o pilão, onde é que tá? Moedor de café. Olha o pilão aqui, ó. Não, eu vou pedir o barraco. Que legal. Esse aqui é moedor de milho, de 1903. Falei pra vocês, eu falei que esse vídeo estava recheado de cultura, história e também lazer, né? E tranquilidade, gente. Sensacional esse museu agrícola. Galera, nós vamos ficando por aqui. Contei um pouquinho da história de Varpa e também apresentei um ponto turístico aqui no distrito. Espero que vocês tenham gostado. E se você chegou até aqui e gosta de produtos de viagem, dê uma conferida lá no meu perfil do Instagram, @vempróximodestino.loja. Tem camiseta, tem porta-documento, tem necessaire, tem bolsas neon. Tem muito produto legal lá que remete à viagem, pode ser útil também. São produtos de qualidade e com bom preço, tá certo? Muito obrigada por chegarem até aqui comigo. Fiquem ligados que logo tem mais episódio do Melhor do Interior. Um grande beijo, encontro você no próximo destino. Até lá! Tchau!